Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Bora lá, vamos entrar em Raccoon. Cadê Raccoon? Não, moço. Vamos entrar aqui em Road America, porque eu quero tunar um carro. Gente, essa atualização deixou os carros da GT mais rápido, tá? A GT3 está mais rápida do que a GT2. Não faz nenhum sentido, né? Porque a GT2 é mais rápida do que a GT3. Eu tô tunando ele ainda. Tô tunando o Acura ainda. A Meca tá andando bem, hein? Vamos lá. Cadê as Lamborghini? Ninguém pegou? Menino, só tem Mercedes. Galera tava jogando hoje à tarde, hein? Ah, passei do limite. Passei do limite da curva. Meu controle é original. Cara, se você... Não, se você for comprar Xbox Series S, ué, usa o controle do Xbox. Ah, velho, essas zebras do Forza, eu vou falar pra você, viu, mano? Encostei, velho, na zebra. O carrinho tá um pouco arisco a traseira aqui, viu? Ó. Vou mexer mais ali na... No ângulo dele. Da... Como é que é, velho? Esqueci o nome da parte lá da tunagem que mexe. Dá pra aliviar muito essa saída de traseira. Vamos lá, vamos concentrar na corrida aqui. Eu não cheguei a treinar nessa pista. Não dá pra subir na... O Forza, eu não sei o que que é que os caras arrumam. Oi, Luciano, beleza? Não dá pra subir na zebra, cara. O freio tá horrível. Aumentar a pressão do freio tá horrível. Saindo muito de traseira. Saindo muito. A briga tá boa ali, hein? A única coisa que tá boa aqui até agora é a escala de marcha e pressão de pneu. Vamos lá. É a geometria que tem que mexer. Ah, cara, o controle. Cara, eu gosto muito do controle original do Xbox, tá? Tem um pessoal que gosta muito do tal G7 SE. E ele é licenciado pela Microsoft. Eu nunca testei, tá? Eu nunca testei. Acho que o ponto, assim, positivo desse G7 SE é que ele tem várias configurações, né? Você pode configurar ele. É, ele tem um programa de configuração. Só um minutinho, Luciano. E o analógico dele é muito mais preciso. Porém, o pessoal fala que pro Forza, a vibração do controle, o feedback do controle original do Xbox é um pouquinho melhor. Eu jogo com o do Xbox. Eu vou aumentar a pressão do freio aqui depois, porque tá terrível, tá terrível. Eu queria comprar o Elite, cara, pra me ver se realmente é... O Elite é essa coisa toda aí que a galera tanto fala. Pelo que eu fiquei sabendo, a internet tava com um problema aí. O servidor da Xbox, mas não sei o que que foi, não. Controle é caro, mano. Controle de Xbox é caro. Eu lembro que eu pagava R$250 no controle de Xbox original, tá? Subiu muito, muito, muito.
De 2020 para cá, o preço subiu muito. Lá, o segundo lugar tá com penalidade. Vamos ver se ele consegue me puxar com um vácuo. Eu tô reduzindo muito rápido a marcha aqui para ajudar. Oi, Fábio. Não. Oi, Fábio. Boa noite. Interessante. Cara, ainda não sei quais os carros GT3 são os melhores. Hoje é o segundo dia que a gente anda nessa categoria aqui. Eu sei que a Mercedes AMG e o Honda NSX estão andando bem, tá? Nossa, o cara subiu na zebra ali de boa. Eu vou tentar subir lá também. Eu tô apertando o freio aqui, o carro simplesmente não para. Será que eu tento um undercut? Vou tentar um undercut. Olha, os únicos carros que estão atualizados depois do update é esse carro aqui e a Porsche, tá? Depois desse update aí, as tunagens tá tudo estranha. Não tá andando, não. Porque os caras mexeram nos carros e não falou nada. Na cola desses malucos aqui, velho. Vou ficar na cola aqui. Meu carro tá muito arisco. Boa noite, só um minutinho, já eu leio. Olha a lista de dicas. A Porsche não é de DLC. A Porsche é de graça. Olha a lista de dicas aí do canal. Escreve exclamação FM dicas. Veja como baixar a tunagem, como baixar as melhores tunagens. Tem várias dicas aí que pode te ajudar. Rapaz, vamos lá. Tem como subir naquela zebrinha ali também. Bem arisco meu carro, bem arisco. Reduzi bem forte aqui porque eu sabia que ele não ia parar. Vai, cara, acelera. Tá arisco o carro tá arisco. E aí, é pneu macio? Eu vou de macio. E eu não sei que pneu é, não. É macio? Eu fui de... Já era, né? Ah, beleza. Uai. Ih, os caras ali não parou, não. Olha os caras indo embora. Uai, Meta B tá na frente por quê, Forza?
Rapaz, esse carinha aqui, o carro dele é lento, hein? Rapaz, será que era pneu duro? Meio da rua, sai do meio da rua! Sai do meio da rua! Primeirão tá 15 segundos na frente nossa. Sai da frente, sai lá, eu tô sem freio. Primeirão não parou, não. Salve, César. Os caras não chegou, não. É, arrancamos aqui 2 segundos do primeirão já. É muito pouco, cara. Arrancar essa. É muito pouco. Tinha que tirar mais. Ele é aquele ali que tá na frente? É, esse aqui é o terceiro, né? Ixi, tá lá longe o cara. Arrancamos mais um. Carro tá arisco demais. Ixi, o cara tá lá longe. Não vai dar, não. Bora, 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 bora. Tô vendo ele lá na frente. Bora, Huracan. É, se eu ficar atrás dele 4 segundos, eu ganho a corrida. Boa noite. Será que eu consigo? Ah,
3.8. Mas eu tô sem pneu também, né? Acabou o pneu. Vamos! Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Deu bom, mas o carro tá ruim ainda, viu? Tá ruim. Tem que melhorar mais esse carro aqui. Tá saindo muito.